O Conselho de Segurança das Nações Unidas vota este domingo à tarde uma resolução que prevê o envio de uma missão especial para Alepo para monitorizar a evacuação da cidade e garantir a segurança de quem não pretende abandoná-la. O documento proposto por França foi apresentado sexta-feira e prevê o envio de observadores internacionais para verificarem como está a decorrer a retirada de civis e combatentes do leste da cidade síria. Depois de ter sido interrompido, este processo deveria ter recomeçado no sábado, depois de ter dito que se tinha chegado a um acordo entre governo sírio e rebeldes, situação que não é de todo clara. Isso ainda não aconteceu porque o acordo de que se falou sábado poderá não estar de facto concluído. A Cruz Vermelha, citada pela agência Reuters, espera que a situação evolua e que possa ser retomada a retirada de pessoas do leste de Alepo. De acordo com a Organização Internacional, permanecem retidas na região milhares de crianças, mulheres e pessoas que estão doentes ou feridas. Numa altura em que o inverno se aproxima a passos largos, a situação destas pessoas, mas também das outras, espalhadas por campos de refugiados na Síria, Turquia, Líbano, deteriora-se.